Olá a todos. Momento de crise é sempre uma oportunidade para falar sobre inovação. Ninguém esperava que em 2020 nós viveríamos uma pandemia e ninguém imaginava que nós ficaríamos isolados durante tanto tempo. Mas hoje nós vamos falar de uma novidade boa e nós trouxemos aqui o professor Natanael Átila Zaleva, reitor do Uni Santana, e o professor Jackson Cabral, coordenador do curso de gastronomia. Olá, professores, como estão? É um prazer estar aqui para bater esse papo aí a respeito de um momento tão interessante que vamos passar daqui a alguns dias, né? Pois é, professores. Jackson, como vai? Tudo bem, professor? Tudo bem. Vamos lá, né? Mais um bate-papo, né, Rita? Sobre as ideias novas aí, né? Vamos começar aí, né? Professor Natanael, obrigado aí pelo convite. Nosso bate-papo aqui é sobre uma iniciativa inovadora da instituição que vai realizar o reality universitário. É uma seleção para candidatos aos cursos de graduação presencial que nós oferecemos na nossa instituição. A ideia é entender um pouquinho a aptidão de cada candidato para o curso que ele deseja realizar. E o melhor de tudo é que o aluno pode ganhar uma bolsa de até 100%. Professor, nesse momento de isolamento social, todos nós tivemos de nos adaptar, né? Conta um pouquinho para a gente como é que surgiu essa ideia de realizar o reality. Então, Rita, sempre quando nós temos a crise, né, é interessante nós tirarmos o S aí e ficar o CRI, que é uma oportunidade que a gente sempre tem para inovar, para fazer diferente, para trazer novas oportunidades, né? E nós estamos trabalhando num formato de metodologia inovadora aí para o nosso grupo. Para a nossa instituição, e trabalhar de forma inovadora significa fazer mais inclusão, né? Fazer com que pessoas que talvez não tivessem oportunidade possam participar, tornar o ensino superior mais atrativo, evitar a evasão, né? Permitir com que as pessoas que entrem no ensino superior se identifiquem, gostem de fazer um ensino. E tudo isso tem ficado, com os anos, muito distante da realidade, né, dos nossos alunos. Nós temos alunos digitais, nós temos alunos que fazem mais de uma tarefa ao mesmo tempo, nós temos alunos acostumados com os jogos, né, eles fazem, ficam boa parte do seu dia fazendo entretenimento, aí, usando jogos virtuais, sozinhos ou interagindo com pessoas da própria cidade, do estado, do país e do mundo. Porque hoje, né, nós somos uma tribo global, nós temos a participação intensa de todos ao mesmo tempo. Então, a nossa realidade hoje é muito diferente. E nessa preparação de uma metodologia diferente que nós vamos adotar a partir de 2021 para os cursos superiores, né, e discutindo isso no meio acadêmico, surgiu a ideia que eu até vou deixar isso para o professor Jackson, porque, na verdade, a ideia partiu dele de fazer uma forma diferente para que o aluno pudesse ingressar, né, na instituição. E essa forma tem muito a ver com essa nova metodologia, né? Então, ele vai explicar aí como é que surgiu essa ideia e depois nós vamos falar um pouquinho sobre ela. Né, professor Jackson? À vontade, professor. Exatamente. Então, a ideia, eu acho que vem mesmo pela aquilo que a mídia, né, está colocando aí para todo mundo, né, esses novos realities que estão ligados aí à música, até mesmo com relação à gastronomia. Então, quando o professor Natanael deu a ideia, né, da gente fazer coisas diferentes, a gente pensar, eu pensei logo em fazer um reality, não aquele formato só do show, realidade profissional, de alguns cursos. E o professor Natanael falou assim: Jackson, pense para todos os cursos. Então, eu comecei a pensar, lógico, né, dentro de um processo que aquilo que já acontecia, né, que no caso aí, dentro da própria televisão, a gente vê aí todos os dias realities de gastronomia, realities dentro de música. Então, eu comecei a pensar e dar, né, começar a conversar com os coordenadores, pensar diferente, ou seja, sair daquela caixinha e mostrar para os candidatos
aquilo que eles realmente querem fazer com um curso superior profissional. Então, por exemplo, se foi dar um curso qualquer, né, vamos imaginar aí, o que, que se pode ser feito e mostrando para que eles possam concorrer, né, dando um pedaço daquilo que ele vai ser realizado profissionalmente. Então, a ideia vem em cima disso. Então, o professor Natanael gostou da ideia, passou para todos os coordenadores, para que eles pudessem pensar, eu conversei com a maioria deles, e aí nós tivemos esse primeiro momento, que realmente dá certo. Então, essa foi a ideia, né? Agradeço muito, né, o professor Natanael acreditar, né, e fazer diferente, né? Porque nós temos que fazer diferente. Mudou, né? O mundo mudou, nós mudamos e vamos fazer as coisas serem diferentes. Então, e agradeço aqui a oportunidade também, né, de informar. Professor, o professor Jackson comentou aqui que cada coordenador se reuniu, ele bateu um papo com todos eles, né? É, professor Natanael, lógico, os coordenadores se reuniram aí, os professores, né? Foi uma parceria para poder pensar em iniciativas inovadoras. Mas, no geral, professor, o que o senhor pode contar já de novidade para a gente? O que, que cada reality tem em relação um com o outro? Assim, qual que é? O que aproxima, né, as propostas? Então, Rita, na verdade, assim, é como o professor Jackson comentou, né? Nós estamos numa onda interessante aí de realities que vem acontecendo na televisão brasileira, né? Tanto na área da gastronomia, praticamente todos os canais têm um reality sobre gastronomia, também sobre música, né? Nós temos aí uns realities que vêm chamando a atenção, um público muito grande, edições, muitas edições já há muitos anos, os realities, as casas, né, que aparecem aí mostrando a vida das pessoas, o convívio delas, também há muitos anos, e isso tem crescido impressionantemente, né, apesar do tempo já, mas isso vem se consolidando como uma forma que as pessoas têm de entretenimento, de achar, de se divertir, de ver, né, e de participar das coisas. E toda vez que nós participamos mais ativamente, não só ficamos assistindo, não só ficamos percebendo aquilo que vai acontecendo, mas quando nós participamos é mais interessante. Então, a ideia do reality universitário é, na verdade, permitir com que os candidatos, as pessoas interessadas, elas se doem um pouquinho, elas participem ativamente desse processo, né, de seleção aí, mas, na verdade, é um jogo, porque eles vão competir entre eles. Existem alguns formatos que nós vamos comentar, mas a ideia é que exista uma competição, como um jogo, seria um processo seletivo gamificado, em que eles participam competindo entre eles, às vezes numa etapa de seleção, né, e depois, numa segunda etapa, tendo um outro formato, um outro tipo de jogo em que eles vão competindo. E interessante também, Rita, é que não fica limitado apenas a uma banca técnica de júri. Como a gente vem vendo também nos realities, além do julgamento técnico, né, que é sobre a questão que foi levantada pelo curso, mas também vai acontecer a participação popular. O público vai poder votar. Então, nós vamos abrir a votação para o público em um determinado momento, e eles poderão votar naquele candidato que achar mais interessante a sua proposta, ou que o vídeo ficou mais interessante, né? Isso, e a gente pode abrir a nossa comunidade acadêmica, né, esse formato para toda a população. Então, nós estamos fazendo uma forma de incluir aí as pessoas, como nós falamos, né, numa participação mais ativa, que é aquilo que vem acontecendo no mundo. Então, essa ideia de incluir, abrir para a população, né, professor Jackson, é interessante porque, além dos candidatos que participam, nós podemos envolver a família deles, os vizinhos, os colegas, e isso é muito dinâmico. Exatamente. Inclusive porque os próprios candidatos, né, eles vão chamar, né, os amigos, vão chamar mais pessoas. Isso. E isso faz com que a interação, né, e eles possam mostrar aquilo que eles fizeram. Eu acho que o mais importante é isso, né, que seja em qualquer curso que seja, né, que vão ter essa fase
de votação externa, né, na rede social, eu acho que isso vai mostrar, inclusive, um trabalho, assim, o que, que você acha do meu trabalho? E convidar pessoas para participarem. Eu acho isso muito legal, e a ideia, né, desse formato, ele torna-se uma coisa interativa, criativa e também motivadora para o candidato, né? Porque a gente está pensando, lógico, né, dentro de um processo da profissão que aquele candidato escolheu, né, para que ele possa fazer o curso. E aí é a dica da pergunta da professora Rita, né, em relação à participação dos colegiados, dos professores, Rita, na construção desse reality. Então, foi conversado com cada grupo, né, com cada coordenação, dada a ideia, né, do que seria feito, e para que eles pudessem pensar no que o candidato poderia fazer dentro da área que ele está escolhendo. Claro que a gente tem que pensar que a pessoa não tem nenhuma experiência muito profunda a respeito da profissão, mas são coisas possíveis para os candidatos fazerem, né? Existem alguns editais ali que dão algumas orientações técnicas para que os candidatos possam ler, buscar vídeo de orientação, e eles possam, então, participar fazendo a prova que foi colocada para eles. Então, a ideia é selecionar, inicialmente, 50 candidatos para aquele curso, né, específico que foi colocado, isso numa primeira fase, onde, normalmente, os 50 melhores performances ou vídeos produzidos ou fotos feitas, enfim, de acordo com o edital, serão selecionados esses 50 e participarão de uma segunda fase em que, em alguns momentos, eles farão algumas atividades práticas e no local, né, presenciais, dependendo do curso e da prática, ou, às vezes, virtuais e assim, nesse momento, poderão, em alguns cursos também, poderão ter a participação, a votação do público e a votação técnica. Outros serão votações técnicas. Então, há uma diversidade grande e que você vai poder conferir acessando o site lá do reality e vendo direitinho o regulamento de cada um dos cursos. Então, é uma boa oportunidade para você se divertir e, ao mesmo tempo, concorrer a uma bolsa de 100%. Né, Rita? Bom, o professor está falando dos formatos, então você que está interessado aí pode ficar tranquilo, nós temos aqui, né, nós vamos deixar aqui o site da instituição, e aqui no final nós também vamos falar tudinho como é que você faz para se inscrever, para participar do reality, que é muito inovador, né, professores? Então é lógico que isso desperta a curiosidade de quem está em casa aí, quer participar da seleção. Professor Natanael, então quer dizer que o reality universitário já é uma espécie de vestibular? Explica para a gente essa diferença. Isso mesmo, Rita, porque o vestibular é uma prova, né, que vai avaliar conhecimentos. E o que nós estamos fazendo, de fato, são provas, existem fases, etapas, e que serão avaliadas por banca julgadora e uma avaliação técnica. Então, equivale, sim, aquilo que nós fazemos como vestibular tradicional. É uma reinvenção, é um formato diferente, é um formato que vai combinar com aquilo que nós vamos fazer como educação superior a partir de 2021. Então, eu quero chamar a atenção aqui que não é só o vestibular que vai ser diferente, mas a forma de nós fazermos educação superior no ano que vem também será diferente. E nós fazemos em breve aí o lançamento dessa nova metodologia que vai certamente impactar a educação brasileira e tem um formato muito interessante que eu tenho certeza que vai atrair o aluno para que ele venha estudar conosco, mas mais importante que isso, que ele goste de estudar e que ele se forme um excelente profissional. O professor Natanael comentou um pouquinho, né, desse processo de seleção, né, professor, também? E aí, só pegando um gancho do professor Jackson, que é interessante que não é, o júri não será, então, só o nosso corpo técnico, né? Não serão somente os professores, que são especialistas, né? Mas também o público, que é o professor Antanel comentou. Isso que é legal, isso que é importante, né? Envolve toda a comunidade externa também, né, professor? E a gente quer envolver todo mundo na vida do candidato. Então, ele certamente vai buscar apoio, né, nos seus colegas, amigos, vizinhos, parentes, como acontece nos realities. Então, é preciso que ele envolva a comunidade que o cerca para que ele tenha votação suficiente
para que ele consiga uma classificação melhor. Lembrando, Rita, que nós teremos, conforme lá no regulamento, vocês vão poder ver, né, os 5 primeiros colocados com bolsas muito expressivas, mas nós vamos conceder bolsas aí para esses 50 primeiros classificados que serão incluídos aí na primeira fase. Então, é interessante, assim, as chances são muito boas, você deve participar, não desanimar, não achar que, mas então vai ser aberto, é muita gente, mas é a sua vez e a sua oportunidade de fazer um curso superior numa boa instituição e tendo aí um apoio financeiro como uma bolsa de estudos. Professor, nós estamos aqui, o senhor acabou de citar, né, momento de pandemia, o professor Jackson também falou, e é uma questão que nós sempre falamos para os nossos alunos, e eu queria perguntar para os senhores, é um momento certo de investir em educação? Agora que nós estamos em casa, né, nessa pandemia, nesse isolamento, que a gente nem achou que ia durar tanto tempo, por que que é o momento certo? É a hora certa, professores, de investir numa... Sim, e eu acho que é um momento, inclusive, em muitas áreas, né, onde que nós vamos estar mais seguros com profissionais capacitados, né, profissionais que entendam, né, das técnicas de todas as profissões. Né? Se você, por exemplo, vai se preocupar, né, com um profissional que entenda, que faça o seu trabalho corretamente, que entenda das técnicas, o conhecimento em si. Então, é a hora, porque você está parado, é agora que você tem que lutar para que você possa ter um diferencial posteriormente. Então, eu acho que é um momento correto, muitas profissões vão ser, né, mudadas, né, teremos novos protocolos, né, principalmente na área da saúde, né, o professor Natarel pode falar muito bem sobre isso, inclusive na área da saúde, eu acho que é muito importante esses novos protocolos, inclusive, desse novo conhecimento, né, nessa pandemia. Nós temos que sempre aproveitar os momentos, né, para entender, fazer uma boa leitura daquilo que vem acontecendo e saber usar desse momento para um benefício. Nós estamos num momento em que estamos recolhidos, nós precisamos aproveitar esse tempo para nos capacitar, nos formar melhor, nos informar melhor, nos educar melhor, e o indivíduo mais preparado, né, melhor qualificado, que saiba muito bem o cenário, né, tanto local quanto nacional e mundial, ele com certeza vai ser diferenciado e vai ter o seu espaço no mercado, seja em qual profissão for. Nós estamos vendo, como nós estamos reinventando aqui a forma de estudar, né? Todas as escolas precisaram se adaptar muito rapidamente a esse novo formato, mas as pessoas descobriram que é um formato muito importante, muito interessante, muito dinâmico. É possível fazer uma educação com qualidade usando das ferramentas digitais, como nós estamos usando aqui. Há uma economia de deslocamento, há uma segurança, né, para evitar trânsito, para evitar congestionamentos, então nós podemos fazer as nossas tarefas num novo formato. Também a educação vamos fazer num novo formato. E certamente as profissões também passarão por um novo formato, onde você precisa discutir, né, qual é o seu papel e como é que você deve atuar profissionalmente agora nesse novo mundo. Então é necessário que a gente consiga entender o papel de cada um, qual é aquilo que você precisa fazer, então você se capacitar, aproveitar esse tempo para ser um melhor profissional, uma pessoa melhor e ser diferente no mercado de trabalho, que certamente vai precisar de você antenado aí nesse novo momento, né? É a responsabilidade, né, professor, também da instituição de ensino, né? Senhores aí como profissionais que coordenam as áreas, né? Existe uma responsabilidade grande também, né? Não só em pensar a educação do futuro, né? Mais ou menos essa fala do professor Natanael, que é pensar mesmo como é que será o amanhã, né? A gente já está caminhando para o encerramento, professores, passou rapidinho o nosso tempo aqui, quero agradecer demais. Eu queria deixar aqui aberto para vocês, é lógico, né? Falarem o que vocês entendem que, de repente, a gente não falou aqui no nosso
no nosso bate-papo, eu queria só lembrar que as nossas inscrições começam agora, dia 16 de outubro, seguem até meados de novembro. Então, pedi para que todos fiquem atentos. E queria que vocês comentassem um pouquinho qual é a expectativa da instituição, de vocês, porque a minha é grande como professora. Queria que vocês comentassem um pouquinho qual é a expectativa para esse novo formato de seleção. Então, eu dou uma expectativa, como dizer, excelente, porque eu acho que é uma oportunidade única, né? As pessoas estão, né, preocupadas aí com... Todos nós estamos preocupados com o futuro, então é uma oportunidade de você fazer diferente, usar a tecnologia a favor, né? Então, assim, todas as áreas... Né, é impressionante como os cursos tiveram ideias maravilhosas, então vocês vão poder, né, participar, se inteirar e torcer, né? Ah, eu não consegui, mas, né, vamos lá torcer para ver, e as oportunidades aparecerão, né? Não desistam, façam, né? A professora Rita falou muito bem aí, né? Não é para desistir. Eu acho que é importante é que a gente possa fazer e acreditar. Eu sempre pensei da seguinte forma, que a gente tem que sonhar sempre, mas sonhar, né, acreditando, porque senão você não chega lá. Então, esse reality é uma expectativa excelente que eu estou tendo, né, que a instituição está tendo, eu acredito que todos nós estamos tendo, inclusive porque é um formato diferente. Não é aquele vestibular, né, que você vai lá, ficar escrevendo, pensando, aquela coisa toda com relação de coisas que você talvez não vá trabalhar dentro da sua profissão, lá que você escolheu. Você está fazendo aquilo que você gosta para ganhar uma bolsa de até 100% para fazer o seu sonho. Então, essa é a expectativa que eu estou tendo. É isso mesmo. Eu acho que aqui vem Jackson abordou um aspecto interessante, porque como há uma reinvenção aí, né, da educação, muitas vezes os alunos se perguntam por que estudar determinados assuntos e etc. Para a profissão que ele quer. E no vestibular também, né, existem questões e abordagens de áreas que não tem nada a ver. Assim, a pessoa fica perguntando por que eu tenho que fazer determinadas questões de matérias que não têm afinidade com a minha prática no futuro. E esse reality tem a ver com você. Se você quer você escolher uma determinada profissão, você vai fazer esse vídeo, você vai fazer as suas provas dentro daquilo que você quer, daquilo que você sonhou, como diz o professor Jackson. E o reality é a forma de concretizar esse sonho. Então, não fique sonhando apenas, né? Mas venha competir para você conseguir realizar os seus sonhos aqui conosco. Muito obrigada, professor Jackson, professor Natanael, muitíssimo obrigada pelo bate-papo hoje, acho que foi muito proveitoso. Nós vamos deixar aqui, né, disponível para que todas as pessoas que têm interesse, que sim, né, acharam que agora é o momento, para que elas acessem o site da nossa instituição. Lá no site da nossa instituição tem todas as informações detalhadas, tem o regulamento, então, se é a sua área de interesse, dá uma olhadinha, né? Verifica se é isso que realmente te chama atenção. Eu tenho certeza absoluta que tem uma área que você se interessa, né? Que é muito próximo do que você quer, e nós temos aqui a oportunidade de agora receber você. E vem fazer parte do nosso time, a gente é assim, a gente inova, a gente sente felicidade de poder participar desse momento e poder levar educação para vocês aí de uma forma tão diferente. Então, muitíssimo obrigada, professores, por poderem compartilhar aí um pouquinho da experiência de vocês e dessa inovação toda. A gente encerra aqui, mas a gente fica disponível em todos os canais da nossa instituição, tá bem? Esse é o nosso reality universitário. Espero que vocês tenham gostado da iniciativa e a gente fica sempre à disposição para atender vocês da melhor maneira possível. Muitíssimo obrigada e até breve. Até breve. E para você que ficou interessado no nosso reality universitário, é só acessar unisantana.br ou entrar direto em realityuniversitario.com.br/sp, que lá tem todos os detalhes de como participar.
visite o nosso site e confira qual é a área que mais se aproxima do seu interesse. Nós temos aqui aeronáutica, engenharia aeronáutica, ciências aeronáuticas ou manutenção de aeronaves, gestão e negócios, com os cursos de administração, ciências econômicas, comércio exterior, gestão comercial, gestão da qualidade, gestão de pessoas, gestão financeira, gestão pública, logística ou processos gerenciais. Temos também enfermagem, biomedicina, estética e cosmética, radiologia e os cursos de comunicação, jornalismo, relações públicas, publicidade e propaganda, design gráfico, rádio, TV e internet ou comunicação institucional. Temos a área de fisioterapia, fonoaudiologia, arquitetura e urbanismo, engenharia ambiental e gestão ambiental, engenharia elétrica e sistemas elétricos, engenharias no geral, com os cursos de engenharia de produção, engenharia mecânica, engenharia de alimentos. Temos engenharia civil e tecnologia da informação, análise de desenvolvimento de sistemas, ciências da computação, engenharia da computação e redes de computadores. Temos ainda educação física, licenciatura e bacharelado. E as licenciaturas, pedagogia, história, geografia, letras, português e inglês ou matemática. Para finalizar, nós temos o curso de música, licenciatura e bacharelado. Venha fazer parte do nosso time!